Frederico Olive com a sua agricultura sustentável, com o Altamiro Gomes da Lotus batalhando para melhorar a produtividade no caso da cana. Hoje é a outra mensagem do Altamiro da Lotus com a agricultura sustentável no ar, Davi. Olá, amigos, sou Frederico Olive, Agricultura Sustentável. Nós continuamos aqui em Bom Jesus, no interior de Goiás, acompanhando a eficiência do manejo orgânico com o protocolo da Lotus Biosoluções na cultura da cana-de-açúcar. Paulo, nós estamos numa área que nós já visitamos no ano passado, essa área aqui já tinha o 11º corte. Agora já estamos para o 12º corte. Okay. Te surpreende o que você está vendo nesse momento de vitalidade e produtividade que você está encontrando nessa área, Paulo? Vejo na minha área, principalmente nessa aqui, o perfilhamento e a saúde que a cana está vindo. Fácil vocês verificarem, né? Uma cana de vai para o 12º corte e com certeza deve subir os seus 15 a 20% de peso esse ano. Então a nossa expectativa é essa, é de entregar um produto de qualidade para a usina, né? E consequentemente um peso melhor a cada ano que passa. A tendência nossa vai ser essa, de alta produtividade e longevidade canavial. Então esses produtos da Lotus, com certeza, Fred, vai nos ajudar a chegar nisso aí. Que essa área aqui, ela, se ela subir nessa faixa que eu te falei, como é que eu vou destruir esse canavial? Nós temos que manter ela no local, dando lucratividade e, a área nova com cana nova, vamos ver, aguardar isso aí, que é uma grande expectativa aqui na região, esse trabalho novo que nós estamos fazendo lá com os trabalhos da Lotus.